pontezinha da emoção do lago Fanhado. Olha, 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 olha. Antiga, na Ponte Vieja, e aqui está o famoso Rio Grande, que dá nome à cidade. Uma estância, uma reconstrução histórica de uma estância. Missão Salesiana, Monumento Histórico Nacional. Ah, uma missão, assim como tem as jesuíticas no Brasil, tem a Missão Salesiana, dos padres salesianos aqui. Essa pista aqui tem um alargamento, porque durante a Guerra das Malvinas, ela foi usada para pouso, pista de pouso de aviões. Então a gente vem uma pista normal e de repente ela tem um alargamento e ela se transforma numa pista de pouso. É entre Galegos e... Não, entre Rio Grande e São Sebastião. São Sebastião. E aqui ela volta a ser uma pista normal. Ó. Ali era uma pista de pouso durante a Guerra das Malvinas. Estamos chegando em São Sebastião, Argentina, cerca de perto do posto de fronteira, e já dá para ver o mar. Aqui é bem perto do mar, ó. É outro ponto que a gente chega bem do lado do Oceano Atlântico. E hoje o vento tá... Foi o dia que a gente pegou mais vento. Reto, e a Zito vem assim, olha. Zigue-zague. Zigue-zagueando no vento. Gineteando no vento. Já estamos no Passo Fronteiriço de San Sebastián. Nós vamos reto até o Huaca. Estamos voltando ao Chile! Graças a Deus, saímos do Ripio de novo! Duro de pau! Recém lavamos o piazito e já caímos num Ripio com ele. A Argentina é toda assim. E lá está o posto fronteiriço chileno. Vamos para lá! Estamos voltando para casa. Então, lá está o posto fronteiriço chileno. E agora nós vamos voltar para cruzar de novo o Estreito de Magalhães. Então, nós vamos passar de novo por um posto fronteiriço. Estamos no Passo Fronteiriço São Sebastião. Só o naipe, dessa vez a balsa é uma balsa diferentona, olha lá, ó. Não é que nem a primeira balsa que a gente pegou para cruzar o estreito, quando a gente veio de Punta Delgada para Bahia Azul. Essa é uma balsa grande. Agora é essa, parece maior. Esse é um ferry boat, acho. É tipo de um ferry boat, é. We'll be right back.
pouquinho, assim, confesso. Mas olha que coisa linda isso. Cruzando a estreita de Magalhães, dentro da Valsa. O Piazito tá lá embaixo, o Edu tá lá. Daí eu vim aqui pra ver essa vista. Olha isso. Olha a galera, todo mundo. Olha o tamanho da gente. Olha o tamanho do negócio. Uhul! Ai, me molhou. Vou ter que sair daqui. Estamos aqui num hotelzinho que foi recomendado pelo Matias, lá de Ushuaia, que nos recebeu na casa dele. Ele, a Nádia e o Frederico, o pequeno Frederico. A gente pegou um dia de muito vento hoje, muito vento, assim, ó. O carro não vender, o carro anda bem devagarinho. E só por isso também a gente acabou ficando aqui, porque as condições climáticas hoje não estão muito boas. Ai, não posso me acomodar aqui. A gente, inclusive, achou que não ia conseguir cruzar o Estreito de Magalhães, porque a balsa tava parada, tava fechada desde manhã. Aí, para nossa sorte, como o universo conspira para que tudo dê certo, sim, a balsa abriu na hora que a gente chegou. Nós chegamos lá às 18 horas. 18h30, acho que a gente já tinha embarcado. E amanhã a gente então segue para Puerto San Julián e seguimos a volta. Hoje a gente começou a voltar para casa. Então, besos, estamos bien desde Rio Gallegos. Adiós.